deixei a casa paterna no verdor da mocidade, deixando o papai idoso e mamãe já em alta idade. Saí andar pelo mundo assim como um vagabundo em busca de vaidade. Os conselhos de papai eu escutar não queria. Se ele me via em farras, como aos colegas e dizia: estás em caminho errado, eu ficava revoltado e ele muito sofria. E só por esse motivo abandonei o meu lar, deixando o papai tristonho e mamãe querida chorar. Fiz mal a quem fez meu bem, adolescente não tem a cabeça no lugar. Já fazia 12 anos que eu havia deixado o meu lar quando uma noite cheguei em casa enfadado. Pra repousar me deitei, adormeci e sonhei vendo o papai ao meu lado. Todo vestido de branco pegava na minha mão e dizia assim: meu filho, ouças com toda atenção, vim aqui só te rever e bem como te trazer meu carinho e meu perdão. Quando eu ouvi essa frase, soluçando me acordei. Procurei papai no quarto, porém não o avistei. Já não estava ao meu lado, o quarto estava fechado e eu muito triste fiquei. Antes que o sol despontasse, eu fui comprar a passagem em rumo à casa paterna, segui com muita coragem. Mas não estava risonho, pois só pensava no sonho durante toda a viagem. Quando eu em casa cheguei, já era quase uma hora. Na porta de senhor de casa e ali sem ter demora, ouvi um ranger de chave, uma voz muito suave me respondeu de fora: era a mamãe que dali vinha se aproximando, toda vestida de preto, com os olhos pranteando. Me viu quem se perturbar, pôs seus olhos a enxugar e foi me cumprimentando. Então eu lhe disse assim: ouça o que pergunto eu, seu esposo está em casa. E ela me respondeu com gestos de agonias: hoje completou 2 dias que o meu esposo morreu. Só fui mãe de um filhinho, o qual tenho na lembrança, mas de vê-lo junto a mim não tenho mais esperança, pois ele me abandonou e de casa se retirou quando era quase criança. Pois eu sou o vosso filho que hoje volta arrependido,
vem reconstruir a vida no nosso lar tão querido. Estou cumprindo um dever e procurando atender de pai o último pedido. Então mamãe me abraçou bastante emocionada, dizendo graças a Deus, oh meu Deus, muito obrigada. Ouvi meus rogos, quiseste, e foste tu que trouxeste meu filho à nossa morada. No nosso lar hoje reina alegria, amor e paz. Eu vivo muito contente, mamãe por mim tudo faz. Já estou regenerado e o que fiz no passado prometo não fazer mais. Já estou regenerado e o que fiz no passado prometo não fazer mais.